Argo M679 JK BZ chamando o CCP Araguari. Então. CCP Araguari, eu atendi o operador do CP679, circulando Sayamba Brasília. Ô Guilherme, bom dia, bom trabalho. Eu tô parado aqui na passagem aqui do... Chegando em Brasília aqui, essa passagem movimentada. De emergência no trem aqui, pegou um carro aqui na passagem aqui, cara. Beleza, mandar com o pessoal aqui então. Foi CPN chegando em Brasília aí, ó. Positivo. PN chegando aqui em Brasília.